aqui para fazer um vídeo que é uma parceria super mega especial com a minha marca de canetas favorita. Quem me acompanha aqui no canal sabe que é a Stabilo. Já desde criança eu sempre gostei muito dessa marca, eu sempre pedia pra minha mãe as canetas de presente pra poder fazer meus diários, pra poder desenhar, pra fazer meus desenhos e tudo mais. Eu já amava, já era super fã. E conforme eu fui crescendo, eu não deixei de amar a marca, porque eu passei da parte do diário de desenho pra utilizar mais na minha vida escolar, também pra continuar fazendo diário, pra fazer preencher agendas, que eu sou super fã disso. Planners e tudo mais, e na faculdade isso se tornou algo ainda mais presente na minha vida para utilizar todas as cores possíveis para me ajudar no aprendizado. E quando a Stabilo entrou em contato comigo, eles me passaram qual era o tema da campanha, que era justamente conectar as pessoas com as cores deles, com as canetas, deixando recadinhos e tudo mais, fora da vida virtual, se conectar aí na vida real. Eu achei que tinha tudo a ver com essa minha história com a Stabilo desde criança, que eu sempre fui muito de escrever recadinhos, de deixar bilhetes, de fazer mapas mentais, sempre gostei muito. Então hoje estou aqui para fazer um super mapa mental / esquema sobre o ciclo cardíaco, que é meu tema favorito do coração. Muito é meu tema favorito da medicina. Então, este é o mapa mental e esquema que eu vou ensinar hoje, que nós vamos fazer juntinhos aqui no Study Vlog. Bom, então a primeira coisa que eu fiz foi selecionar uma imagem do coração, uma imagem que me agradasse, que tivesse bem anatômica para eu poder copiar, e também pegar um esquema que eu já tinha feito em sala de aula durante uma aula para passar limpo. Então eu peguei e fui copiando o desenho do coração na folha. Você pode fazer isso de várias maneiras, como eu fiz a olho, ou botar a folha em cima do desenho e pegar os principais traços. E também já fui copiando esse esquema e passando ele a limpo, deixando ele bem bonitinho, porque como vocês podem ver ali em cima, ele tá um pouco bagunçado. E eu fiz tudo isso usando o lápis da Stabilo Otelo 282 e a borracha deles também, que é a Exam Grade, que é maravilhosa, que ela faz bem pouquinha sujeira e apaga muito, muito bem. Feito isso, tudo copiado, eu vou começar a colorir o meu mapa mental. Então eu vou começar usando a Stabilo Point Max pra realmente colocar as cores do desenho original que eu copiei no meu mapa. A Stabilo Point Max, ela tem uma ponta um pouquinho mais grossa, mas ao mesmo tempo ela tem um traço fino e firme, que eu achei ótimo para fazer esse tipo de contorno. Realmente reproduzi as cores do desenho. Agora eu usei a Stabilo Pen68, realmente pela cor e também por ela ser mais grossinha, ela tem um ótimo traço para contorno, para sublinhar também. Então eu usei ela aí para continuar esse contorno do nosso desenho do coração. E assim dá para analisar realmente a diferença do traço entre as duas canetas, uma um pouco mais fina do que a outra. Eu fui realmente só contornando o desenho, dando mais cor para ele, mais forma, né? Deixando ele bem vivo, bem fácil de visualizar cada compartimento do coração. No final desse study vlog eu vou explicar para vocês bem certinho cada parte do coração e vou também fazer um breve detalhe aí sobre o ciclo cardíaco para vocês verem mais ou menos como funciona o uso desse mapa mental. Agora a gente vai começar a colocar cor mesmo no nosso desenho. E para não realmente pintar o desenho, eu fui fazendo esses traços para deixar a sensação de que as veias ali, as artérias, são realmente bem redondas. Para dar essa impressão tridimensional, eu fiz esses tracinhos arredondados. E eu fui fazendo ele, né, em todo o desenho, deixando bem
expressivo ali os traços para dar uma cor, para dar um movimento, para dar uma tridimensão para esse nosso coração. Pontos em que eu quero que seja mais escuro, que pareça que está por baixo, aí eu vou fazer os traços mais perto. Onde eu quero que seja mais claro, eu vou deixar os traços mais espaçados. E aí eu peguei a caneta novamente para fazer, imitando o desenho, os músculos ali que cuidam das válvulas, na abertura e fechamento das válvulas. Copiando realmente o que estava no desenho. Aí eu comecei a pintar mais ou menos, copiando sempre o desenho, tentando deixar o máximo mais parecido ali possível. Tentando reproduzir as cores também, onde é mais escuro, onde é mais claro, e assim por diante. E agora eu peguei as duas cores para preencher essas flechinhas, que é o sentido do sangue. Essas faixinhas, elas indicam realmente o sentido do sangue, que eu vou explicar para vocês mais para frente, depois que a gente fizer o nosso esquema. Algumas faixinhas que estavam faltando, eu peguei o lápis ali e já fiz para deixar bem certinho, para não ter problema de errar direto com a caneta. E depois só fui passando a caneta realmente copiando ali tudo que estava naquele desenho que eu escolhi. Depois eu peguei a Stabilo Point 88, a nossa famosinha, para fazer a parte anatômica, colocar os termos anatômicos em volta de cada parte do nosso coração. E agora vamos para o nosso esquema. Bom, eu comecei passando a caneta mais com a ponta mais fininha, que é a ponta Point 88, em tudo que era texto, entre aspas, tudo que era palavra mais escrita mesmo. E eu fiz tudo preto pra gente dar o destaque depois com as canetas coloridas. Pra dar destaques diferentes, eu gosto de escrever em preto, fica mais fácil a compreensão, e depois a gente colore tudo em volta pra deixar bem bonito. Então eu comecei deixando o impulso elétrico amarelo, essa coisa de eletricidade, de força e tudo, me lembra muito amarelo, por isso eu usei amarelo. E depois eu escolhi duas cores para ir preenchendo as flechas. Eu gosto muito de usar cores similares e que combinem. Então eu escolhi os dois rosinhas, um com a Point 88 e outro da Stabilo Point Max, para ir fazendo as flechinhas bem bonitinhas. As que eram mais setas assim, eu fiz com a Stabilo Point Max, e as flechinhas mesmo com a Point 88. E para fazer o sombreado aí dessa caixinha, eu usei o marca-texto Stabilo Boss, que fica, dá um efeito de tridimensão também. E agora, para fazer esse bloquinho de anotações, entre aspas, eu só contornei ele aí com a Stabilo Point Max. Depois é só você pegar e fazer esses aspiraizinhos, é muito simples, só fazer um pontinho e depois uma curvinha. E para pintar e deixar o quadradinho, para ligar ali os dois, o quadradinho e o texto, eu usei a Stabilo Point Max roxinha. Como vocês podem ver, eu só fui aí pintando e colorindo as partes mais importantes, bem tranquilamente. E para pintar ali em volta, eu usei o Stabilo Boss Pastel Rosa, paixão da minha vida, para deixar bem bonitinho aí, dar um destaque. Bom, está pronto. Agora é só apagar esse lápis todo
com a nossa borracha e fazer o título, né? É claro. Bom, eu fiz esse título com hand lettering. Não é minha especialidade, mas eu achei que ficou lindo, que deu muito certo, e eu usei a Stabilo Point 88 para fazer isso, com a pontinha mais fininha. Fica muito bom fazer também com ponta mais grossa, mas eu particularmente gosto de fazer com a ponta fina. E agora vamos apagando tudo. E como vocês podem ver, essa borracha apaga muito bem apagado. Bom, então agora vamos falar da anatomia e do ciclo. Aqui nós temos veia cava superior e inferior, átrio direito, ventrículo direito, válvula tricúspide, artéria pulmonar, veia pulmonar, veias pulmonares, aorta, o átrio esquerdo e o ventrículo esquerdo. Aqui a válvula mitral. Aqui a válvula pulmonar. E por baixo tá passando a aórtica. Por baixo aí da pulmonar. Bom, então agora vamos para o ciclo. O ciclo cardíaco se inicia com a liberação de um impulso elétrico do nó sinusal localizado no átrio direito. Este estímulo faz com que os átrios façam contração para completar o enchimento dos ventrículos. Neste momento, as válvulas atrioventriculares estão abertas para permitir a passagem do sangue dos átrios para os ventrículos. O estímulo elétrico chega aos ventrículos que iniciam a contração ventricular. Este tempo inicial da contração ventricular é denominado de período de contração isovolumétrico, quando ocorre aumento da pressão dentro das cavidades ventriculares e acontece o fechamento das válvulas atrioventriculares, que é a mitral e a tricúspide, dando origem a um som chamado de primeira bolha ou P1. Segue mais contração e ocorre a ejeção do sangue para a artéria aorta e a artéria pulmonar. Com esta ejeção de sangue, a abertura das válvulas aórtica e pulmonar. Com o término da contração ventricular, a pressão nas artérias aorta e pulmonar estão maiores que nos ventrículos, que imediatamente iniciam um novo relaxamento. Este breve período é chamado de período de relaxamento isovolumétrico. É neste momento que as válvulas aórtica e pulmonar se fecham, produzindo um novo som, denominado segunda bolha cardíaca, ou B2. O sangue que foi impulsionado do ventrículo direito para a artéria pulmonar segue para os pulmões para ser oxigenado e retorna pelas veias pulmonares ao átrio esquerdo. Deste, o sangue segue para o ventrículo esquerdo, que impulsiona o sangue para todo o corpo, e então retorna ao átrio direito pelas veias cavas superior e inferior. Desta forma, o ciclo cardíaco é composto por um estímulo elétrico seguido de contrações da musculatura de maneira ordenada e rítmica. Bom, então agora, antes de finalizar esse vídeo, eu quero contar pra vocês e compartilhar o porquê eu escolhi o coração pra falar nesse stand vlog, porque eu escolhi esse tema de ciclo cardíaco. Bom, a primeira coisa, que a especialidade que eu quero seguir, pra quem não sabe aí que tá entrando aí de paraquedas nesse vídeo, eu faço faculdade de medicina, eu acabei de terminar o terceiro ano, estou indo para o quarto ano. Eu quero ser cardiologista pediátrica, eu quero cuidar dos coraçõezinhos dos nenéns e das crianças e tudo mais. Então, esse foi o primeiro motivo por eu ter escolhido o ciclo cardíaco, porque é um tema que eu amo, que eu me interesso, que eu gosto e que eu sempre volto para revisar. Então, o fato de eu fazer um mapa bem bonito é porque eu quero guardar, porque eu sempre volto para revisar e é um tema que eu amo muito, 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 muito. E a segunda coisa é porque o coração é de tudo que eu já observei, é um dos órgãos mais fofoqueiros que existe na face da Terra. Pensa comigo, toda vez que você fica nervoso ou que você fica ansioso, o seu coração acelera, ele altera a sua pressão. Ou quando você corre, faz exercício físico muito forte, você fica cansado, o seu coração também te entrega, sem contar todos os sentimentos que a gente atribui aí ao coração.
Então ele é um órgão muito fofoqueiro e que eu achei que também que tem tudo a ver sobre conectar as pessoas. Tá tudo relacionado ao coração e ao amor que a gente sente. Então, usar muitas cores, escrever recadinhos, tudo tá relacionado ao coração. E também foi esse o motivo de eu ter escolhido o coração para fazer esse vídeo. Então, se você gostou do vídeo, não esquece aí de se inscrever no canal, de deixar um comentário, de curtir o vídeo e também de entrar no site lá da Estabilo, que eu vou deixar o link aqui embaixo na descrição, que tem muitos outros vídeos usando todas as canetas e os materiais deles, que são super top, né? Todo mundo sabe. Então, é isso. Um beijo e até o próximo vídeo.